vendo? Todo aqui é o lixo. Tapa os bueiros aqui e a água não sai.
todo ano acontece a mesma coisa. Só muda o ano, mas o problema é o mesmo. Aqui a falta de limpeza das ruas aqui, tampa os bueiros tudinho aqui com lixo e a água não tem vazão para sair. E aí vira essa lagoa que está aqui. Sempre. Só muda o ano, mas a imagem é a mesma coisa. Aqui você vê a dificuldade que a pessoa que é dona do comércio aqui, você vê a dificuldade aqui em tentar não manter, não deixar a água entrar dentro ali do comércio dela aqui. E aí tem esse problema. Mas o problema aqui é o entupimento, é o lixo. É o lixo que tampa o bueiro e não deixa a água sair fora. Sempre esse mesmo problema aqui na rua Professor José de Carvalho. Aqui. Tem 4 bueiros aqui, tem um em cada. Aqui uma esquina, né? Tem um em cada. Tem um bueiro em cada esquina aqui. E todos eles é entupido pelo lixo. Dali já dá pra ver já um lixo boiando lá na frente ali, ó. Tá diminuindo. Tá diminuindo. Diminuindo.
celular não. Lá debaixo daquele negocinho lá tem mais sacola pra lá. Um bolo de sacola. Coloca seu celular lá pra você ficar. Vai molhar a calça, vamos molhar a calça. Vamos dobrar ela, vai molhar. Como aqui, não estou mostrando a imagem aqui, mas isso aqui acontece todo ano, toda época que chove aqui, uma chuvinha à toa que dá de 20 minutos, meia hora, essa rua aqui vira um rio. E todo comerciante que tem aqui, morador que tem aqui é prejudicado. Não vou mostrar a imagem aqui não, mas geralmente é os moradores aqui que tem que limpar aqui, tirar o lixo aqui das ruas aqui, dos bueiros, para a água não entrar dentro dos comércios aqui, dentro das casas. Então eu vou ficando por aqui, que agora tá as pessoas aqui tirando o lixo ali do bueiro. Esse vídeo aqui eu vou compartilhar ele com a prefeitura e vamos ver se eles arrumam alguma solução aqui desse problema. Qualquer chuvinha que dá, cai energia vai pro saco, e cai energia e a água aqui entra, a água em 20 minutos ela cobre a calçada aqui e já começa a entrar aqui no comércio aqui, na residência. Então aqui a chuva agora está pouca agora, tá chovendo menos agora, e é isso que está vendo aqui. Uma chuvinha à toa rápida, desarmou aqui a energia, perdeu a energia, não sei se foi na cidade, no bairro inteiro aqui, mas na rua aqui tem esse problema. E a razão disso aqui a razão dessa lagoa aqui, desse rio aqui, a razão aqui é por causa do lixo que toma conta que tampa os bueiros aqui. Aqui é uma esquina e são
São 4 bueiros que tem, mas como a rua aqui não tem um sistema aqui de para verificar se vai chover ou não, entendeu? E para preparar para não entupir os bueiros. E acontece que o lixo aqui tampa os bueiros tudinho e daí automaticamente o nível da água sobe rapidinho aqui. O Rio Doce está logo ali na frente ali, mas essa rua aqui sempre teve esse problema, Só que agora eu vou compartilhar esse vídeo aqui com as pessoas responsáveis por ela. Então aqui dá para você ver aqui que estou em cima de uma calçada. E agora aqui eu vou só mostrar, vou terminar essa gravação aqui daqui 2 minutos. A chuva diminuiu agora. Mas fica aqui do lado aqui, são 4 bueiros que tem aqui. Um deles fica aqui, ó. Um dos bueiros fica aqui, outro fica onde está o pessoal ali. O próximo está do lado de lá. São 4 bueiros. Tem esse aqui, tem um de lá, e um outro do outro lado de lá. E tem esse aqui, da esquina aqui. Toda chuva que dá aqui, uma chuvinha de 15 minutos, 20 minutos, uma chuva forte, entope aqui os 4 bueiros e vira essa lagoa que está aqui. Então... Olha meu filho. Tiro temos. Não mexeu meu pé? Então é isso aí. Vou terminar esse vídeo por aqui. E espero que... Isso aqui acontece todo ano. Isso aqui não é uma coisa nova. Todo ano acontece isso. Só que as pessoas para gravar isso não gravam. Mas isso acontece todo ano, toda a chuvinha que dá. Eu já fiz vários vídeos, mas eu não cheguei a postar na internet eles. Mas aqui, essa rua aqui é comum. Toda chuvinha de 20 minutos, chuvinha forte, inunda isso tudo aqui. E se as pessoas ali não limparem os bueiros, a água entra dentro do comércio deles. Então, vou terminar esse vídeo por aqui.